Olá, eu sou Vivian Rodrigues e estes são os destaques da 17ª Sessão Ordinária do Conselho Nacional do Ministério Público. Aprovada a resolução que garante contagem do período da licença maternidade no estágio probatório de membras e servidoras do MP. Plenário altera cálculo de prazos processuais do regimento interno. Comissão do Meio Ambiente lança publicação sobre a defesa do patrimônio histórico e cultural. Proposta que fortalece o serviço de acolhimento em família é aprovada. Apresentada sugestão de recomendação que trata do uso seguro e responsável da inteligência artificial no Ministério Público. Confira agora no Panorama 360. O Conselho aprovou proposta de resolução que garante que período de licença maternidade seja computado no estágio probatório de membras e servidoras do Ministério Público e do CNMP. O texto foi apresentado pela presidente Eliseta Ramos. Para ela, a medida é importante para garantir a igualdade de gênero e de oportunidades no MP. O plenário aprovou proposta de emenda que altera o regimento interno do CNMP para modificar a contagem de prazos processuais. Agora, quando for o caso, a expressão em dias úteis deve estar especificada. Ficam mantidos, em dias corridos, os demais prazos, como prazo de conclusão do processo administrativo disciplinar. A Comissão do Meio Ambiente lançou a publicação digital Patrimônio Histórico e Cultural, Salvaguarda e Atuação do Ministério Público. A obra reúne 15 artigos sobre estudos práticos, teóricos e experiências bem-sucedidas de diversos setores, incluindo o Ministério Público, a academia e a sociedade civil. Proposta de recomendação sobre a integração de esforços para o fortalecimento do serviço de acolhimento em família é aprovada pelo plenário. De acordo com o texto aprovado, a União, os Estados, o Distrito Federal, os municípios, o Poder Judiciário, o Ministério Público e a sociedade civil devem agir de forma coordenada e integrada para assegurar às crianças e aos adolescentes o direito a crescer e a se desenvolver em ambiente familiar. Apresentada a proposta de recomendação, que tem o objetivo de fomentar o desenvolvimento, a implementação e o uso seguro e responsável da inteligência artificial no Ministério Público. A norma traz princípios gerais que devem nortear o uso da inteligência artificial no MP e é considerada um passo importante sobre o tema na instituição. Ainda na sessão, o conselheiro Rodrigo Badaró lançou duas obras realizadas em parceria com o Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil: o CNMP sob a perspectiva da advocacia e procedimentos disciplinares do Conselho Nacional do Ministério Público, elementos teóricos e práticos. Essas foram as principais notícias da sessão. A 18ª Sessão Ordinária está prevista para o dia 28 de novembro. Obrigada por seguir comigo até aqui. Confira o trabalho do CNMP pelo portal, Twitter e Instagram. Até a próxima!